com o objetivo aí de diminuir o número de suicídio ali, os vereadores de Cuiabá e Chapada querem mudar o nome do Portão do Inferno para Portal do Paraíso. O que é que você acha dessa ideia? É um absurdo, né? Eu acho que tem tanta coisa que poderiam fazer para tentar diminuir a questão do homicídio, inclusive dar apoio às entidades. E é mais um projeto que nem a 31 de março, a antiga Lava Pés. Mudaram o nome e é tratada como Lava Pés até hoje. De útil mesmo para a sociedade, eu acho que não vai trazer nada. Eu acho, na minha opinião, que eles deveriam caçar outra coisa para fazer. Porque isso daí não vai mudar em nada. Ah, eu acredito que não tem nada a ver uma coisa com outra, né? Eu acho que Portal do Paraíso aí, eu acredito que não tem nada a ver, entendeu? Eu acho que tem que deixar como está mesmo lá, e é parte da cultura, né? E todo mundo já conhece, há muitos anos conhece como Portal do Inferno. Isso é é uma marca já dali da região. Eu acho que não tem nada a ver. Os vereadores de Cuiabá e Chapada estão querendo mudar o nome do Portão do Inferno para Portal do Paraíso. O que que você acha dessa ideia? Olha, eu acho que estão procurando aí pelo em ovo, porque já existe uma lei mudando esse nome. Então, sem motivo nenhum, é só pesquisar na legislação do Mato Grosso, do município de Chapada, que vai encontrar essa lei. Eu não lembro o número dela agora, mas a lei existe. Olha, na minha opinião, eu acho que tem muitas prioridades melhor para eles fazer e para mim não vai mudar muita coisa não, o nome. E já deixou um nome, conhecemos pelo nome de Portão do Inferno, que fica Portão do Inferno. Os vereadores de Cuiabá e Chapada estão querendo mudar o nome do Portão do Inferno para Portal do Paraíso. O que que você acha dessa ideia? Ah, eu acho que precisa haver uma divulgação maior, uma consulta à comunidade, né? Às pessoas, à população. Acho que tomar decisão assim de uma hora para outra, sem consultar ninguém, eu acho que é muito inoportuno, né? Ah, pelo menos o nome fica melhor, né? Mas eu não vejo muita diferença, assim, né? O que é perigoso é que tem que mudar a infraestrutura do local para melhorar, para não ter mais acidentes e não ter mais vítimas. Isso tem que melhorar. Nome. Não, o nome não importa, nome é o de menos. Nós conversamos com o presidente da Câmara, Misael Galvão, sobre a ideia que ele abraçou da mudança do nome do Portão do Inferno para Portão do Paraíso. Misael Galvão justificou por que deu início a essa campanha em conjunto com a Câmara Municipal de Chapada dos Guimarães. Você que está me assistindo agora, faz uma reflexão. O que é inferno para você? Para mim é tudo de mal, tudo negativo. Então, Portão do Paraíso é o melhor, é autoestima, valoriza o turismo. Ontem eu estava lá no Portão do Paraíso, eu conversei com uma família que estava lá, de São Paulo. Ela falou: olha, realmente precisa oficializar o Portão do Paraíso. Sabe o que a mulher falou, a mãe de família? Falou para mim o seguinte: falou: olha, talvez você não vai conseguir mudar esse nome tão rápido, mas meu filho que está aqui agora comigo, e outros filhos de 1 ano e outras famílias, daqui 20 anos, vai saber que lá chama Portão do Paraíso. Nós vamos fazer a nossa O que parte. motivou o número excessivo de suicídios constantemente acontecendo ali naquele local? Com certeza, mas isso não é oficial, não é só o que nos motiva também. Sim, o nosso papel, isso também nos motiva, mas o que mais nos motiva é a valorização do turismo.